Olá, como vai? Tudo bem? Eu sou o Denis Russo. Seja bem-vindo, bem-vinda ao meu canal DR Soluções e Dicas. Denis Russo Soluções ou Doutor Soluções, como muitos me chamam. Aqui nós temos dicas sobre consertos de vários eletrodomésticos e dicas da casa também. Dê uma navegadinha pelo meu canal que você vai encontrar bastante vídeos interessantes. E vamos para o vídeo de hoje. Olá galera, bom dia, boa tarde ou boa noite. Sejam bem-vindos ao meu canal. Hoje nós estamos aqui, uma Electrolux 15 quilos. Essa máquina aqui, a cliente relatou que ela estava fazendo muito barulho, tanto na agitação quanto na centrifugação, e de repente parou de funcionar. Aí ela pediu para eu trazer, para fazer um orçamento, para ver o conserto. Ok, continuando aqui a desmontagem dessa Electrolux 15 quilos. Aqui eu já tirei o atuador, que vai aqui. Aí vamos para a desmontagem, vamos tirar o motor. O motor nós precisamos da chave 3, já desliguei aqui, que é só engatado. Rolamento estourado. E analisando aqui, eu percebi que ela está com o motor queimado, não só estourado o rolamento. Então esse motor tem que ser substituído. Vamos colocar o motor novo, original dela. Vamos aqui cortar esses engasga-gatos. Se for original, ele vem com o chicote pronto. Aí é só você engatar no chicote da fiação da máquina. Tendo que testar, existe um monte de vídeos de parceiros youtubers que colocam como você ligar um motor. Inclusive no meu canal também tem. Ok. Tiramos a polia. Aqui, continuando. Esse aqui nós vamos trocar o motor e retirar esse rolamento que está estourado, que ela está com rolamento estourado. É um rolamentinho pequeno que fica na parte inferior da máquina. Aí nós vamos retirar esse rolamento. Esse rolamento tem um segredo. Os técnicos, a maioria, preferem trocar o mecanismo inteiro quando isso acontece. Mas se você passar um orçamento de trocar o mecanismo dessa máquina, o cliente ou a cliente vai desistir de arrumar, não vai querer arrumar porque custa muito caro. O preço de um mecanismo dessa máquina é o preço de uma máquina usada. Então nós vamos para um segredinho para trocar esse rolamento sem precisar trocar o mecanismo inteiro. Ok? Então vamos lá. Um cafezinho primeiro, né? Que a minha oficina é na garagem de casa, porque na realidade eu sou músico e devido à pandemia, que hoje é dia 30 de abril de 2021, e nós músicos estamos aí sem trabalho há mais de um ano. Então eu optei para a segunda, era a segunda, se tornou a primeira profissão para eu me manter. Então eu conserto máquina de lavar, conserto micro-ondas, liquidificador, ventilador
forno elétrico, enfim, eletrodomésticos quase geral, menos geladeira. Então aqui, vamos para o que interessa. Aqui estão os restos do rolamento. Então, continuando aqui com o vídeo, para trocar o rolamento dessa Electrolux 15 quilos. Ela é a LBU 15. Então existe uma maneira. Aqui já está desmontada. E aí, para evitar o custo muito alto, o que eu vou fazer? Com essa lixadeirinha, fazer aqui, ó. Então aqui, fazendo esse corte, você consegue fazer isso aqui, ó. Simples assim. Ó, a parte externa do rolamento. E esse cortezinho aqui não vai atrapalhar no funcionamento. Eu aconselho que você passe uma lima para não ficar rebarba. E daí é só encaixar o rolamento novo no lugar. Vamos já fazer isso. O rolamentinho é esse aqui, ó. Bem pequenininho. A parte interna já saiu. Então aí é só encaixar o rolamento novo. Depois de dar continuidade no vídeo, eu vou virar ela para ver se ficou alguma coisa aqui dentro. Alguma sujeirinha que pode enroscar, alguma esferinha do rolamento aqui, que são pequenininhas, mas pode ter ficado enroscada. E depois eu volto com a colocação. A colocação é simples, é colocar aqui, dar uma batidinha que ele já encaixa. Mas vamos fazer o processo de limpeza primeiro, ok? Já eu volto. Bora lá então? Pequena batidinha, para ele encaixar direitinho. Bata sempre com uma madeirinha para não machucar ele. Ok. Ele fica um pouquinho para cima mesmo, normal. E vamos para a montagem. Primeiramente, essa pecinha, ela não é assim, que assim ela fica bonitinha, né? Fica bem acomodadinha. Só que não é assim, ela é assim. Com a parte cavada para cima, ok? Aí em seguida vai a mola. Aqui tá ok. Aí essa catraca vai aqui, dessa maneira. Essa peça vai aqui, nessa posição. Coloca ela assim. Aí você faz isso aqui. Já engata a molinha. Que aqui o atuador vai aqui, ó. Conforme ele aciona, ele vai puxar, trava a catraca na polia
E assim aciona a centrifugação. Aqui é o seguinte, a hora que você coloca com essa hastezinha aqui do atuador em linha reta, encaixado aqui, ok? Aqui. Eu aconselho sempre fazer os testes antes de acabar de montar, para não ter que terminar de montar e desmontar de novo. Então, vamos lá, vamos ver se vai acionar normal. Ok, vamos parafusar. Vamos lá. Tá rodando o cesto inteiro para centrifugar. Quando ela solta, ela fica livre para bater. Rodando o cesto. Livre. Então tá aí, tá feito, ó. Rodando o cesto. Aí ela soltou para bater. Ó. Aqui tá liberado para bater. Travou para centrifugar. Ok? Aqui agora é o motor. Só que o motor eu vou colocar outro, porque o motor dessa está pifado. Então aqui esse fio não tem como ligar errado, porque todos são diferentes. Esse vai aqui. Esse vai no motor. E esse vai no atuador. Aí o motor eu vou colocar outro. Que aí não tem segredo, é só colocar o motor aqui, ligar. Se o motor for o motor original, é só ligar. Se não for original, aí já é outra etapa que você precisa testar qual é o fio normal. Uns falam normal, outros falam de neutro, que é o que vai para a energia. Aí os outros dois vão para o capacitor e ela manda a informação invertendo com o capacitor, para ela bater para um lado e para outro, para um lado e para outro. Obrigado. Se inscreva no meu canal, ative o sininho para receber notificações e dê o seu like aí, passe para os seus amigos. Se precisar de algum vídeo que eu não postei, pode pedir, faça seu comentário, enfim, fique à vontade no meu canal, ok? Aqui é DR Soluções.